instalados até que o sinal luminoso se apague. Mantenha seus aparelhos eletrônicos em modo avião até a abertura das portas. Ao desembarcarem, observem as regras locais para uso dos aparelhos. Cuidado com compartimentos superiores, pois a sua bagagem pode ter se deslocado durante o voo. Ao sair, confira se estão levando consigo todos os seus pertences de mão. Para nós, é um prazer compartilhar esta viagem com todos vocês. Muito obrigado por voarem a TAM. Esperamos que tenham uma excelente tarde. After completing the top of the craft, please be careful when opening overheads, as the passengers may have shit around during the flight. Make sure to take all personal belongings with you. Thank you so much for flying a TAM. Wish you all a later check-up.